De novo, Guilherme, de novo. Toma. Cabeça, na cabeça. É os. Aqui, ó. Você quer ler Vai tirar o lateral aqui pra aparecer o time dele. Tempestade é uma dica de Vai lá, Não, uma prova de desce não, cara, tem que ser na linha. em cima da linha e tal. Nossa, que isso, mano. Bora, cara. Bate no gol, que é gol. Por aí vai tirar o lateral, por aí, isso.
virada de categoria, então passou de novo, bateu de novo pra trave. E a porrada vai começar agora, Gustavo se encontrar Matheus, Alcicinho. Vai eu depois eu. Bola recuada não. Eu vou entrar no lugar do Matheus, pro time do Matheus. Ela ficou maneca. No segundo tempo, então. Tá, Vinícius? Vinícius, pode entrar na bola. Quem tá com 4? Tá, o Marcos vai tentar porrada, que isso, Kevin? Que isso, a bola, ele coloca a culpa na bola e tal. Pode correr, vamos deixar a cara aí. Que isso, passou de um, vou passar do goleiro. Já, Matheus. Eu não fiz nenhum gol lá contra o Vinícius. Agora é minha vez de fazer um gol aí. Vai de trás, guarda de atacar lá então. Tá ganhando. Ganha do Cotinho, né, mesmo? Final já, Vinícius. Segundo lugar. Hã? Quem vai estar primeiro? Daí não, já faz tempo. Hã? Vai entrar só pra nós ganhar. Cadê a segunda? Vai entrar eu e o Renan, depois vai sair o... Vai sair o pretinho lá. Não sei não se o Matheus... Ei, Matheus! Você tá no lugar dele? Matheus! Mostra o lugar dele. Vamos! Caralho!
gol. Não falta o gol. A batida é. Foi fora, pegou na perna do Renan. E agora, Renan? Olha aqui, tem vaga. Amor, vai lá na sala de Saiu, pá. Tem uma galinha, meu. Em cima da trave. Ela vai virar a casa da gente. Tá, a Rodrigo vai matar a gente. Sei lá aqui, tropa. Vai lá pro macete, lá dormir um pouco. Mas foi gol contra. O goleiro voa na bola, mas é porque ele tem que mandar eu não queria cair dinheiro na grama aqui, não. Oito a um. 8x1. Tá certo. Tá certo que eu vi aqui, tá 8. Como é que tá tirando, você era maluco? Agora pegou 8. Deixa a busca. Trabalho forte. Você podia estar na mão que é irmã do anjo? É, aquela feia lá. Dá pra namorar contigo, quem? Será maluco, será naquela guardinha.
Fazer só um gol contra. Cala a boca, que é, Michel, que eu te chamo. O Matheus tá muito ruim aí em cima, hein? Ele tá batendo uma escondida. O minuto tá passando, tô nem aí não. Um minuto de silêncio, o cara faleceu ali no fundo. Já? Porra, E jogue, ele tá gravando, cara. a batida de longe. Qual time que foi mais pior? Aquele que Vem aqui. Ele chapou. Vem, Guilherme. Pode. Agora. Agora. Quer evitar aí, eu sou juiz. Onde que tu quer evitar aí, ó? Vies, vem aqui, entra aqui na... Oi. Bom. Vai pra trás, Gustavo. É Gustavo? Vai. Gustavo. Dá mais um passo. Passe longo, eu tô falando. Pra trás, né, papai? É. Já pode entrar, Vinícius. Olha lá, agora foi lá. Já. Vê, você já pode vir. Aí, quer, né? Vinícius, já foi. É pra ver se Lateral. ajuda aqui. E ali, ó. Nossa, Vai, Maria, eu vou ter no jogo. Ah, pegou o pé do Michel, isso aí. Vai, chega. Ai! Desenho pra botar aí. Ai, deixa eu dar. De pai. Tá caindo fora da área, não. Pegou mão porque cadê o amarelinho? Foi falta, cara. já pode revisar o... Vai também, Ele quer pra entrar agora. Já vem esse tempo. Sim, Guilherme. vai rápido, Ele joga logo ali pela ponta direita.
pegar a tua. Foi bola, Gustavo. Boa, Gustavo. Não, isso, ó. Tá vendo ali, ó. Léo. Foi pênalti, Matheus. Foi mal, menino. Vem no VAR. Não pode ficar porrada, não. Para de farpata. Fazer assim, né, Grita? Pesadão, né? Cadê o respeito no campo, seu juiz? Alô, gente? Respeito nem na minha balança. Juiz tá... Que isso, Matheus joga demais, mano. Bora, Matheus. Cara de safado, mano. Desceu, mano. Para de farpar, viado. Porrada. Toca na cama. Não, Matheus, dá 10, Matheus, tira a bola, não pode dar ataque, viado. Não dava essa bola aqui. Que isso, Matheus? Tá errando o passe, Matheus. Esse jeito eu não vou te contratar mais não pro meu time. Eu contratei ele porque ele é alto. Alto, mas ele não é tão bom. Ele não tem habilidade no pé. Não tem habilidade no pé. Só da mão. Da mão, tá mão. Bateu, não tem habilidade da mão. Olha ainda, defende aí, ó. Demora, hein? Não, bola.
bola, né? O quê? A bola aí dá vontade de dar uma bolada, segura. Uma bolada de profissional. A bola do Cristiano Ronaldo. Tira essa pose aí. Oi, seu Camão! Oi, seu Camão! Vai dar uma sentadinha, Gustavo. Escanteia, bola. Não. Ele joga a mão, Gustavo. Falta 4 gols, que isso, tropa, na temporada. Vamos pegar o camisa 7 da seleção inglesa. Mira, Pedro. Matheus, tá? Falta 5 minutos, pode ser isso pra acabar, Matheus. Bola de ficção, é. Ainda vai ter jogo ainda das crianças de novo? Ou é só esse, né? O dia, pega logo essa bola lá pra aquecer depois. Pega lá. Essa ação em 3 minutos pra acabar e vai ter os acréscimos. Ah, não. Matheus, começa a 3 minutos, Matheus. Ele despilou. Calma, Gabriel. Tá doido, Davi? Que lado é outro? Onde é? Oi, tá doido. Por ali não passa. Essa não tá atrapalhando a imagem. Tá grande demais, ó. Tá gostando aí, tá massa, vai embora?
consegue. Nenhum milagre que vai acontecer agora, neste momento. O Grêmio está tentando passar de dois na marcação, que isso? Não. Foi não. Inventa milagre na vida. Acabou. Acabou agora. Acabou. Se ele fizesse esse gol, tinha acabado com você. Ah, mas não sabe nem se tem empate. Não, mas... Empate? Não. Eu marco. Tá não. Tá não tá jogando de jeito. Por um gol. Reclamando lá, seu juiz. Que isso, seu juiz? Chamou o nome pro seu juiz. Meteu um cartão dele pra animar a galera. Aí a torcida fica na loucura. Matheus, agora, Matheus. Ajudando aí, ó. Já vamos perder ele logo, filha. Deixa eu estar ajudando a chover lá, ó. Caramba, tira uma chuveira lá na minha barriga. Ah, eu já ajudando. O bichão tá vazio, gente. Não pode não, não pode não. Pega! Não fui eu não, cara. O Michel deu uma pernada na perna. O que? Eu não dei nada, não. Não, vou pro ver se na perna. Esse daqui eu não vou Ô, bicho, não é? Pô, sua resenha esplanada hoje. Pra quem é pra entregar o troféu pro preto aqui? Matheus, cara. Matheus, cara. Vem pra cá, Júlio. Ah, tá aqui pra ti. Pega, preto. É pro Matheus. Preto, eu tô entregando pro preto, é porque é pro preto. Ainda bem que eu tô no grupo, hein, pai? Vai. Aqui é o Rogerinho, boa, Rogério. Tá até casado também, né? Vê essa tatalba aí, velho. E boa, Renan, boa. Você me chamou pra mim. Quem é pro... Vai, segura os caras aqui, né? O André, mas o Yuri que foi rápido. Vai de novo, vai. Vai, quebra o negócio aí. Grita também. É, mas gritar